A Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher apresentou nesta terça-feira o relatório das atividades. Um ano de muitos avanços, entre eles a criação da Sala Lilás. No balanço apresentado, o espaço criado para prestar atendimento especializado e humanizado às mulheres vítimas da violência física e sexual mostra o quanto a comissão vem reforçando sua missão de lutar contra desigualdades de gênero, acolhendo, apoiando e orientando as vítimas. Para a deputada Renata Souza, presidente da comissão, a epidemia da violência contra a mulher vem crescendo e é preciso fomentar políticas públicas e parcerias para reverter o quadro atual. Dados do dossiê Mulher 2023 do Instituto de Segurança Pública do Rio, em 2022, mostraram que a cada hora 14 mulheres foram vítimas da violência. Nós temos uma equipe em que contamos com assistente social, psicóloga e advogada para esses encaminhamentos junto à Defensoria Pública, junto às delegacias. Então a gente conseguiu fazer uma rede de proteção dentro da Assembleia Legislativa. Isso é muito legal e importante para a vida das nossas mulheres. Para vocês terem uma ideia, não existe uma sala lilás em nenhuma casa legislativa do Brasil, é a primeira. Então a gente sai na vanguarda de um atendimento e que essas mulheres jamais imaginariam ter dentro do lugar da fiscalização das políticas públicas. Então a gente avança nesse sentido de garantir para essas mulheres mais um espaço onde ela tem um atendimento. Inaugurada em 8 de março de 2023, a Sala Lilás atendeu 162 mulheres em situação de violência, sendo que 58% dos atendimentos foram por telefone e 25% das vítimas eram do interior do estado, o que demonstra um acesso mais viável na capital. O relatório anual também mostrou que foram feitas várias audiências públicas, abordando o crescimento do feminicídio, a violência obstétrica, o impacto do encarceramento feminino e a dignidade menstrual. Visitas técnicas a unidades hospitalares e a penitenciária Talavera Bruce mereceram um capítulo no relatório. A parceria com outras entidades, incluindo secretarias estaduais e municipais, judiciário, universidades e organizações não governamentais, ficou nítida na composição feminina da mesa. Para Flávia Brasil, do Núcleo de Defesa dos Direitos da Mulher da Defensoria Pública do Rio de Janeiro, as ações da comissão representam um avanço. Além de trabalhar coletivamente, monitorando e acompanhando as políticas públicas, né, a efetivação das políticas públicas, a gente faz um atendimento individualizado às mulheres em situação de violência de gênero. E a partir desse nosso atendimento, a gente consegue diagnosticar onde a política pública está falhando, está deixando de ser efetiva e traz esse aporte para as discussões nas audiências públicas realizadas aqui na Comissão da Mulher. A major Bianca Neves, da coordenação do programa Maria da Penha da Polícia Militar do Rio, fez um balanço positivo do trabalho nos últimos anos, dando assistência a 60 mil mulheres e convocou todas a acessar o aplicativo Rede Mulher, que teve 30 mil downloads este ano, contribuindo para a redução da violência doméstica. Nosso aplicativo se chama Rede Mulher. A gente usa a tecnologia a favor das mulheres para enfrentar a questão da violência. Dentro desse aplicativo, nós temos vários equipamentos. Através dele, a mulher pode estabelecer quais são os seus 3 guardiões. Isso é muito importante nas áreas com território conflagrado, no qual, às vezes, a corporação não consegue chegar de forma imediata, mas ela consegue eleger ali 3 pessoas de sua confiança que vão receber essa mensagem de que eu estou precisando de ajuda, eu estou nesse lugar. Através do aplicativo, ela consegue ver, através de sua localização, qual rede de apoio ela tem nesse local que ela está, porque muitas das vezes os problemas que envolvem violência doméstica é o desconhecimento dos equipamentos públicos que nós temos à disposição dessas mulheres. Através do aplicativo também, a mulher ela pode pedir uma medida protetiva de urgência. Ela pode fazer um registro online. Então, esse equipamento ele engloba várias ferramentas de ajuda, de auxílio a essa mulher. Sobrevivente da violência doméstica, Michele Soares participou da audiência, contando sua experiência e emocionando todas as pessoas presentes. Ela agradeceu à Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher da Alerj pelo atendimento atencioso que recebeu. Eu tenho muito a agradecer, né, à equipe da Sala Lilás,
a comissão, né, que teve essa ideia promissora de abrir essa sala aqui para atendimento, para ampliar essa rede de atendimento às mulheres. É, eu ainda sou atendida, né, por essa equipe multidisciplinar, é uma equipe com psicóloga, assistente social, tem toda a parte do direito também, e elas falam com toda a rede, né, fazem os encaminhamentos necessários. Eu tenho a agradecer porque sou uma sobrevivente, né, como disse, e consigo manter a minha vida estudando, trabalhando, cuidando do meu filho, tentando aí me desvencilhar de todo esse processo de violência. Como eu disse, é um caminho árduo, né? A gente não tem como romantizar isso, mas saber que você tem uma equipe, uma rede que você pode contar é muito importante. Só tenho a agradecer. O relatório ainda incluiu ações da comissão, como o Diploma Mulher Cidadã Leolinda de Figueiredo Daltro e as atividades do Outubro Rosa, além de enfatizar o número do teleatendimento da Sala Lilás, pelo 0800-282-0119.